Maluf 360. Disse boa tarde. Oi, Maluf. Boa tarde. Bom dia, barra. Boa tarde. Bom, eu vou tentar aqui no começo com o automático. Não sei se vai dar uma performance boa aqui. Nesses jogos de rally, você tem que jogar mais no manual. E daí, Maluf, o que você anda fazendo? Disse bom dia, porque não foi de lance. Oi, Rodrigo. Cara, é uma escolha difícil, né? Um Subaru dessa época. Se bem que o Subaru nessa época ele era melhor que o Lancer. Depois o Lancer começou a ficar melhor. Mas ele é quase tão bom quanto o Subaru nessa época aí do McRae. 3, 2, 1, go! 70, kick right and press into long 5 left, tight. E nesse jogo não tem rewind, não tem nada, né? Então, qualquer errinho é um errão. Rodrigo Ribeiro Bregenski. Disse Lancer é um clássico, lembro de VC jogando os pole no Maluf. Olha, eu fui olhar pro chat e quase saí da pista. Quer dizer, saí da pista. Esse jogo de rally, cara, é tenso, meu. Você tem que... Ó, perdi 3 segundos já. Em relação ao primeiro, né? Pra falar a verdade, o Colin McRae 2, eu quase não joguei. Eu joguei mais do 3 pra frente. Mas o controle é basicamente igual. Ó, deu uma reduzida agora. Pra 1 segundo atrás do primeiro. 1 segundo e 19, acho. Tá meio pesada a direção desse carro. Eu acho que dá pra modificar isso. Maluf 360. Disse o segundo lugar é o Baca. É o Baca? O Baca? O que é Baca, Maluf? É do Hermes Renato, isso? Aí, deu. Deu. Só deu um amassadinho na parte de trás ali, mas tá bom. Ah, é o Baca, é verdade. Agora que eu vi que você tá falando, me pareceu pelo nome alguém do Hermes e Renato. Maluf. E o quarto é o Dugas. Dugas. Não tem setup entre os estágios? Right.
Acho que nem vai precisar mudar para automático esse câmbio. É, mudar para o manual, né? Tô no automático. Tem uns jogos que você precisa jogar no manual. Mas esse aqui tá indo com o automático. Mais uma amassadinha no mesmo lugar. Uma amassadita. Rodrigo Ribeiro Breganski disse: Gran Turismo é um que só no manual. É, o Gran Turismo, ele te ensina a jogar no manual. Se você não sabe jogar no manual, você vai aprender com o Gran Turismo. Rodrigo Ribeiro Breganski disse na marra. Principalmente naqueles testes, né? Aqueles testes de tirar carteira. Não sei se tem como mudar, inclusive, ali. Faz muito tempo que eu não jogo os Gran Turismos. Nem os antigos. Inclusive, o Gran Turismo 2 é um jogo que eu tava pensando em jogar, porque saiu, ó, nossa, que besteira que eu fiz agora. Disse uma vez, inventei de trocar as rotações de marcha, aí já viu. É, ah, beleza, deu certo aqui também. É, porque, assim, eu tava falando do Gran Turismo 2. O Gran Turismo 2 saiu uma versão com patch, e no CD do Gran Turismo 2 tem muita coisa que não entrou no jogo, e esse patch eles conseguiram colocar as coisas que estavam pelo menos meio que terminadas. Eles colocaram no jogo GT2 Plus, essa versão. Daí eu tava pensando em jogar. Quase não tem damage o carro. Aqui nesse jogo aqui também não tem conserto automático. Então o melhor é, né, dar uma consertada aqui na lataria para não ficar feio. 10 minutinhos só de conserto na lataria. Isso aqui é bom. Isso aqui é bom você consertar. Tudo que vai para a roda. Isso aqui é 8 minutos, né? Dá pra consertar tudo, se for ver bem. Direção é que gasta mais tempo. Diferencial também. Mas eu acho que dá pra fazer tudo, ó. Brakes eu não... Brake é quase nada, então... Ó, beleza. Só não consertei o brake. Aqui agora é... Gravel e Mud. Então, acho que esse pneu tá bom. Eu queria mexer nessa direção. Aqui, ó. Steering. Não, mas aqui é só pra consertar. Eu queria mexer. Queria colocar pra ela responder mais. Mais rápido. Ela tá meio pesada. Não tem como, ó, aqui dá pra mexer, mas eu tô sem tempo. Sem tempo, irmão. Dá uma salvadinha aqui. Ao invés de salvar no próprio jogo, vou salvar no emulador. Mais rápido. Three.
3, 2, 1, go! 5 right and 6 left. And 4 right and 6 left. Que adiantou arrumar a lataria, né? Que adiantou gastar 10 minutos arrumando a lataria? 75 left and 6 right. 34 left. Tighten over press. 56 right. Quem que ganhou? Quem ganhou? McCray ganhou. McCray vai de Focus nesse jogo. Eu acho que nesse jogo aí foi o primeiro jogo e o McCray tava de Focus, né? Porque ele era da Subaru, o McCray. Daí ele saiu da Subaru e foi pra Ford. E daí ele começou a reclamar um monte do Focus, porque o carro não tava bom. Ele chegou até a chutar a porta do Focus uma vez. O carro deixou ele na mão. Ele saiu do carro, chutou a porta do carro. Daí ele levou uma advertência. Levou uma advertência da Ford. Nossa, perdi feio o controle. É aquilo que eu tava falando, se eu tivesse com a direção um pouco mais rápida, com a resposta da direção um pouco mais rápida, eu acho que eu conseguiria controlar melhor aquela perda de controle. Deu uma travada aqui forte. Que eu dou no meio da árvore. Essa foi culpa minha mesmo. Olha o carro, que bonito que tá. Perfeita a lataria. E é só do lado direito que eu tô massacrando o carro.
quase 10 segundos em cima do Macri. Saudoso Macri. Agora que quer? Gravel e Mud. Só Gravel e Mud. Deixa eu ver o que que eu... Isso aqui eu vou ter que consertar. Aqui também, o Brakes agora tá começando a dar problema. Isso aqui é moleza, né? 4 minutinhos aí. Vou consertar isso aqui e eu vou mexer na... no steering que eu tô precisando. Então, pelo que eu entendi, o high steering sensitivity, então você tem que aumentar a sensibilidade. Vou aumentar só um pouquinho mais, só um pouquinho. Coisa. Bom, tem 25 minutos ainda. Vou arrumar a lataria dessa vez e o diferencial e. Tá bom que deu tudo, ó. Né? Deu pra consertar tudo. Consertei tudo, ainda dei um jeito na direção. Vamos ver se vai ficar melhor agora. Tava muito pesado. 3, 2, 1, go! Right. Agora deu uma melhorada. Peraí, tá dando umas travadas aí, pessoal. Travadas. Eu devia ter mexido no na força do freio também. Brake power. Devia ter aumentado um pouquinho. Tipo da curva 180 graus de curva, quase. Direito do carro de novo, mas eu acho que não deu dano no modelo. Kicks left and jump into long five right.
Agora tá melhor de. Opa! Agora tá melhor de manter o controle do carro. Quando ele perde o controle, ele responde mais rápido. Nossa, fiz 8 segundos a menos do que o primeiro. Do que era o primeiro, né? Eu acho que é do que era o tempo padrão do estágio. Eu acho que é isso. Contagem. Não, mas é. Ele conta a partir do segundo, ó. Fiz 8 segundos a menos do que o segundo. Do lado direito até agora. E essa batida aí quebrou o vidro, mas não amassou a lataria. Que dá um toquinho no freio de mão ali pra fazer aquela coisa. Segundos mais rápido que o Macrae. O Macrae tá meio capenga, né, assim. E eu não tô no easy, tô no normal. Enquanto eu não tive que mudar pneu, esse aqui é gravel, 90% gravel, 10% mud. Esse aqui é a mesma coisa praticamente. Então, o pneu. Cadê o pneu? Aqui. O pneu é dry, gravel. Ele tá mais pra gravel do que pra mud. Gravel seco. Tá bom.
precisa mexer em nada. Rocks Inside. Sempre quando tem, quando alguém fala Rocks Inside, é ruim, porque daí você não tem como ficar muito próximo do ponto de virada da curva, porque tem pedra ali. Então tem que ficar mais aberto na curva daí. Quando o cara fala Rocks Inside. Ó, a primeira vez que eu bato meio forte do lado esquerdo. Já tinha batido do lado esquerdo, mas foi meio que uma lasquinha. Essa aqui foi uma batida mesmo. Quebrou minha coisa de freio, minha luz de freio. Ok. Pra esse replay ele competia em qualidade com o do Gran Turismo, né? Na época do Play 1. Primeiro estágio à noite. Não deu para controlar. Ele saiu muito. É tenso esses estágios à noite. O campo de visão é muito curto. Dá para saber mais ou menos o que vai vir, né? Porque o cara fala, mas mesmo assim. Thank you.
complicado esse estágio. Pessoal, já volto. Aí, voltei. Contato dela, só um pouquinho. Estágio. Cheat. Fireball. Não sabia que esse jogo tinha isso. A very dry, dusty rally with some very rough gravel roads and tortuous hairpins. Tá tudo certo.
quando muda a região, o carro reseta, né? Fica tudo perfeito. Caminho errado. Ainda deu para salvar. 50 right. Esse estágio eu detonei o carro. Não foi tão grave assim, mas foi o estágio que eu mais dei dano no carro. Foi... O que eu mais fui mal também. Right. 34 right.
press into 4 right. Into press into kick right. 74 left. 53 right. 54 right into 4 left. And kick press. 50 kick right. 35 left into 3 left. And 3 left. 30 kick press into 3 right over press. 33 left. 52 right. 3D pra consertar tudo. Dano. Quase nenhum dano. O Electrics e o Exhaust não preciso. Ah, quer saber? Vai o diferencial mesmo. Vai meio quebrado, cara.
right, tight. Into left and 3 right. Straight 50. Into 2 left. 2 right, tight. Into long 4 left. 32 right, into 3 left. 53 left, into 4 right. Into Kex Press. Into 3 right. 50 hairpin left. 33 right. 33 right. And 5 left, into 5 right. Into 5 left, 50 hairpin left. 50 hairpin right. 30 press, into left. And right, into 4 left. 34 left. 33 left, 34 right, into 3 left, and 3 right. Okay. Esse Rally da Grécia é muito mais difícil do que o primeiro. Muito mais. Open hairpin left.
hairpin right. Ok. Errado, estágio. Estourado, cara. Que tá bom assim. Eu vou salvar aqui, pessoal.
finalizar essa live. Aí eu agradeço vocês por ter comparecido, tá? Mais tarde eu abro uma outra live. Tá bom? Muito obrigado por comparecerem. Falou!